Imagens de câmeras de segurança registraram um grave acidente de trânsito no cruzamento das avenidas Brigadeiro Eduardo Gomes e Beno Luiz Graibin, no bairro Jardim Eldorado, em Vilhena. O incidente envolveu uma motocicleta modelo CG Titan preta e uma caminhonete S10 prata. O motociclista seguia pela avenida Beno Luiz Graibin em alta velocidade quando desrespeitou a sinalização. Ao furar o sinal vermelho, ele colidiu violentamente com a caminhonete, que trafegava pela avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. O impacto foi severo, resultando na destruição completa da motocicleta. A roda dianteira da caminhonete também foi atingida, mas o condutor do veículo maior não sofreu ferimentos. Já o motociclista, apesar de não apresentar fraturas expostas, relatou fortes dores nas costelas e foi prontamente socorrido pelo Corpo de Bombeiros. Ele foi encaminhado ao Hospital Regional de Vilhena para realizar exames mais detalhados. A Polícia Militar de Trânsito esteve no local, isolando a área para que a Polícia Técnico-Científica realizasse os procedimentos.